do YouTube. Vamos resolver mais uma questão. Desafio você que confia em nós aí, o cara é uma matemática boa, dá um like antes de começarmos a resolução da questão. Uma empresa de segurança utilizou 1.000 metros de arame para instalar com 5 fiadas desse arame uma cerca sobre o um muro que contorna totalmente um terreno quadrado. A área desse terreno assim cercado em metros quadrados é. Então tem um terreno quadrado aqui que eles vão passar cinco fiadas, né, desse arame, ou seja, ele vai dar 5 voltas de arame. E é um quadrado, né? Então, como ele usou 1.000 metros, nós vamos fazer 1.000, né? E vamos dividir por 5 para saber quanto de metro de arame ele usou em cada volta. Aí nós vamos pegar 10, né? Dividido por 5 dá 2, 2 é 5, 10. Aí já sobrou zero, esses dois nós vamos transportar para cá. Então vai dar 200. Ou seja, cada volta vai ter 200 metros. Como o quadrado tem 4 lados iguais, nós vamos pegar 200 e dividir por 4, né? Isso aqui vai dar 50. Ou seja, vai ser 50 metros em cada lado do quadrado de fio, né? A gente precisa saber quanto de metro vai ser, que a quantidade de metro, na verdade, é quantos metros mede o lado desse quadrado, né? Um quadrado tem todos os lados iguais. Se eu pegar os 50 e multiplicar por 4, dá 200, uma volta de fio. Como são 5 voltas de fio, vai dar no final os 1.000, né? E a área de quadrado, como é que a gente resolve a área de quadrado? É só fazer lado vezes lado, né? Que isso aqui, 50 vezes 50, a gente deixa esses dois zeros de canto, faz 5 vezes 5, 25. Então vai dar quanto? 2.500 metro quadrado. Moleza, né, pessoal? Ficou aqui a letra B, certo? Estamos aí pedindo para vocês, né, aquele like especial se você não deu. Se não gostou da questão, sem problema nenhum, você pode aí dar um dislike, tá, pessoal? Estamos pedindo aí, né, uma coisa tem nos deixado triste, porque nós temos muito inscrito no canal, mas ativado mesmo as notificações, não são tantos assim, né? Porque ou por algum problema do próprio YouTube, ou algumas pessoas têm aí feito o quê? Tem deixado de ativar as notificações. Então verifica, não deixa para depois não, verifica agora se você realmente ativou as notificações, né? Aonde você se inscreveu tem um sininho que eu desenhei aqui, aí você precisa ver se tem esse negocinho em volta. Se não tiver, você toca no sininho e aí você ativa as notificações. Pessoal, nós vamos estar agora falando aí da palavra de Deus, né? Isso aí tem sido comum no nosso canal falar da palavra de Deus. E hoje nós vamos falar aqui uma parte que está escrito em Mateus, Mateus capítulo 16, né? Está escrito assim. Deixa eu dar um foco aqui. Pois o Filho do Homem virá na glória de seu Pai com seus anjos. Ó, o Filho do Homem é Jesus. Pois o Filho do Homem virá na glória de seu Pai com seus anjos. Olha aqui, que versículo especial. E aí tem a parte dele aqui de cima. E então recompensará cada um segundo as suas obras. Em verdade, verdade vos digo, dos que aqui estão não provarão a morte até que vejam o Filho do Homem no seu reino, né? Então, aquele ele estava dizendo de alguns ali que tiveram a visão de Jesus glorificado, né? Mas aqui está dizendo claramente, né, que o Filho do Homem, que Jesus vai vir na sua glória de seu Pai, né, os seus anjos, e então recompensará a cada um segundo as suas obras. Toda obra que você faz para Deus, se você fizer uma obra para mim ou uma obra para você mesmo, você corre o risco de não ser abençoado na outra vida, né? Que é a vida após a morte, que é a vida após se cumprir todo o projeto de Deus na Terra. Mas quando você faz algo para Deus, né? Quando você faz algo para o seu próximo, quando você faz algo
em prol do reino de Deus, você será altamente recompensado. Então, cada um de nós entenda isso, que é muito sério, de uma vez por todas, entenda isso. Peça a Deus para revelar isso. Cada um de nós seremos recompensados pelas nossas obras que fizemos aqui na Terra. Deus está anotando, tem um livro, que é o Livro da Vida, que Deus está anotando todas as nossas obras, todas. E um dia nós prestaremos conta a Ele, né? Tenha sido essas obras boas ou ruins. Se for ruins, nós vamos pagar caro. Se foram obras boas, né, vai servir porque nós vamos receber galardão por elas. Então eu quero te incentivar, né, a partir de hoje, ter boas obras na terra. Que Deus te abençoe, em nome de Jesus.